Para quem pensa que para ser cantor é só cuidar da voz, se enganou. Felipe é tenor e sua rotina começa cedo, com um café da manhã balanceado. Segundo ele, uma alimentação saudável é item fundamental. Não só para cantores, mas como para qualquer pessoa na vida, ela precisa ter uma alimentação saudável. E falando para nós que somos cantores, temos que realmente nos alimentar de uma forma equilibrada, né? Então, por exemplo, a pessoa não pode cantar, comer muito antes de cantar, um exemplo, né? Isso porque influencia todo um apoio, uma estrutura que a gente usa para respirar bem, para atacar notas agudas, né? Ou notas longas. A atividade física também faz parte da rotina do jovem cantor. Segundo ele, os exercícios ajudam não só o corpo, mas também a voz. Uma rotina de exercícios frequentes, ou assim, diários, você adquire uma certa resistência, né, para uma vida saudável e de qualquer forma você consegue também ter uma qualidade no canto ou no instrumento, se você for tocar, que uma pessoa comum que não faz exercícios não tem. Depois de tomar um café balanceado e fazer seus exercícios, Felipe vem para a aula de canto e é aqui que ele se sente em casa. O músico já se interessava por instrumentos, mas foi aos 18 anos que se descobriu cantor. Atualmente, ele estuda canto erudito na USP, Universidade de São Paulo. Em 2012, eu conheci o professor Francisco Campos no Festival de Juiz de Fora, onde aí sim eu tive total certeza de que o canto deveria ser a coisa mais firme, né, na minha vida. Então, ele propôs que eu fizesse vestibular para a USP. Nunca havia imaginado que pudesse entrar lá, né? Eu cursando eufônio, então... fiz vestibular, não passei na primeira fase, assim, mas aí fiz um novo vestibular de transferência, e aí foi quando eu entrei, em 2013, no segundo semestre. E até hoje eu curso canto lírico com o professor Francisco Campos. Este é o terceiro ano que Felipe participa do Festival Música nas Montanhas, um passo importante para a sua carreira. Para o professor, o festival tem só a agregar na carreira do jovem tenor. O festival é importante para os alunos porque eles vivem 24 horas de música, né, com os colegas, se conversa música, se discute música, e discute a música filosoficamente, academicamente, estruturalmente, então, estilisticamente, né? Então, tudo isso acontece, essa conversa toda acontece, essa troca de informação entre os alunos acontece. E, obviamente, há uma troca também com os professores, né? E isso é muito saudável na vida de um músico, de um cantor. Felipe quer participar mais vezes do festival e voltar a Poços de Caldas. Para ele, a cidade é muito acolhedora. Com certeza, participar mais vezes é meu intuito, né, para isso. A infraestrutura, o turismo aqui é muito, muito gostoso.